Agora eu recebo o candidato Emílio de Vasconcelos, do PSB, candidato a prefeito de Sete Lagoas. Bem-vindo, candidato. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Emílio de Vasconcelos é pós-graduado em políticas públicas, é empresário do ramo da construção civil e já foi secretário em governos anteriores em Sete Lagoas. Candidato, quais os projetos o senhor tem para a área da saúde em Sete Lagoas? Lembrando que os cinco minutos da entrevista começam a contar a partir de agora. Olha, primeiro quero dizer que a saúde vai ser sim a nossa prioridade. No primeiro momento nós vamos solucionar a questão da saúde aumentando substancialmente a oferta de consultas, utilizando a infraestrutura atual. Nós vamos aumentar o número de médicos e principalmente os médicos especialistas, que vão dar andamento ao tratamento depois de atendidos pelo clínico geral. A nossa grande meta, que nós acreditamos que vamos colocar a partir da metade do mandato, seria a implantação e construção da grande policlínica em Sete Lagoas, o grande centro de especialidades médicas, aí sim resolvendo, resolvendo de forma permanente o problema da consulta em Sete Lagoas. O que pode ser feito pelo município para melhorar a segurança pública, candidato? Olha, primeiro é resgatar a força política da cidade para que a gente vá exigir que o governo do estado, responsável primeiro pela questão de segurança pública, vai cumprir a sua obrigação que é aumentar substancialmente o efetivo policial em Sete Lagoas e devolver à cidade o comando das polícias militares e civil hoje vinculados à cidade de Curvelo. Como o município pode enfrentar o tráfico e o uso de drogas que hoje são grandes desafios, né, para a sociedade e influenciam diretamente nessa questão da segurança pública? Olha, nós temos um projeto que eu gosto muito, que é o Escola Aberta final de semana. É mais uma vez aproveitar estruturas já existentes para termos ali ações de esporte, lazer, de cultura com os alunos e, junto com eles, envolvendo as famílias para que a gente tire esse jovem exatamente no final de semana, onde ele é mais cooptado pelo traficante, pela droga, a gente dê atividades junto com os seus familiares, recuperando o espaço público e impedindo que eles sejam atraídos pelo tráfico e pelas drogas. Quais as regiões da cidade são apontadas como prioridade no seu plano de governo? Olha, a cidade está toda muito mal cuidada. Eu posso dizer que a cidade está até abandonada. Mas tem bairros que estão piores, vão ter que ter uma atenção imediata maior, como Bela Vista, Jardim Primavera, Alvorada, Ondina Vasconcelos, na região da cidade de Deus, Verde Vale. Nossa, se eu for falar aqui, eu vou falar praticamente todos os bairros da cidade. Mas nós vamos atentar mais para onde está mais abandonado, Itapuã. Quem mora sabe. Aliás, toda a cidade reclama do abandono da manutenção dos nossos bairros e vias públicas. Mas nós vamos começar onde está pior. Quais propostas o seu plano de governo tem para a área de esportes e lazer? Incentivar os bairros, as escolinhas dos bairros, as vocações que existem nos bairros. Não é só futebol, tem muita escolinha boa de futebol, mas tem diversas outras modalidades capoeira, jiu-jitsu, vôlei. Nós vamos acreditar nas parcerias e vamos incentivar e ser parceiro mesmo, até com a transferência de algum recurso público, para que afloreça no próprio bairro as vocações que lá existem. Quais os projetos para assegurar melhoria na infraestrutura dos bairros, caso o senhor seja eleito? Foi o que eu disse aqui: Sete Lagoas precisa começar até pelo que está debaixo da terra, resgatar as nossas redes de saneamento de água e esgoto. Nós temos em alguns bairros algumas vias importantes públicas, temos que redesenhar a cidade, priorizando sempre o pedestre, priorizando o passeio, mas tem muita coisa para ser feita. Temos que recuperar o nosso pavimento, mas, como eu disse, primeiro temos que recuperar o que está embaixo, que é a rede de saneamento. Candidato, como o município pode garantir geração de mais empregos e qualificação de mão de obra? Olha, primeiro eu tenho uma política tributária que vai premiar no cálculo do imposto recolhido, principalmente o ISS, as compras de serviços e produtos de Sete Lagoas, aquilo que é produzido, vendido em Sete Lagoas e principalmente aquele serviço que é prestado por empresas de Sete Lagoas. Nós vamos abater isso no cálculo do imposto, garantindo assim a permanência de alguns empregos nesse momento de crise. A qualificação dos jovens nós vamos. Crescer muito e melhorar muito a atuação da FUMEP, a nossa escola técnica de ensino profissionalizante, e não só melhorar a formação do aluno, mas saber conduzir o aluno a partir daí para o mercado de trabalho. Qual outro projeto ou proposta do seu plano de governo que o senhor gostaria de ressaltar? O senhor tem um minuto e dez. Olha, eu tenho dito sempre em todos os locais que vou, nos debates, nas visitas, nos, nos encontros de bairro, Sete Lagos tem que passar por uma profunda reforma administrativa. Essa é a nossa meta principal. Sem essa reforma, nós vamos continuar tendo essa máquina ineficiente, lenta, com um funcionário que quer produzir e não consegue. Então, nós queremos dotar uma máquina profissional, uma máquina que tenha suas atribuições definidas, uma máquina que tenha as suas funções claramente, os protocolos, os andamentos do processo, porque eu entendo de forma tranquila, estou sempre convicto disso. Prefeitura só pode ser prestadora de serviço à população. Ela só existe segundos, para isso. Candidato. Então, este é o ponto principal: é modernizar a máquina para que sobre capacidade de investimento, sobe dinheiro para a gente investir em tudo isso que eu falei agora, a começar da contratação de mais médicos. O senhor tem alguns segundos para as considerações finais. 15 segundos. Quero pedir a você o voto. Está na hora de acreditar que Sete Lagoas tem que mudar, está na hora de segundos, votar no candidato. 40 para que essa mudança aconteça. Obrigado, então, pela participação. TV Alterosa, Eleições 2016.